Bom dia, senhores deputados, senhora deputada, bom dia a todos que nos acompanham. Havendo quórum regimental, declaramos aberta a nossa 34ª reunião ordinária da terceira sessão legislativa da Comissão de Constituição e Justiça. Vossas Excelências receberam em vossos gabinetes a ata da 33ª reunião, a qual coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que concordam com a ata, permaneçam como se encontram. Aprovada a ata. Nós temos um ato da presidência fazendo a substituição do deputado Márcio Machado pelo do deputado Maurício Scudillac pelo deputado Márcio Machado, ao qual damos as boas-vindas aí na nossa Comissão de Constituição e Justiça. Presidente, só pela questão de ordem, se me permite. Pois não. Primeiramente, quero agradecer, né, e parabenizar pelo trabalho que a CCJ faz, uma das comissões mais importantes dessa casa. Informar que, na semana passada, aconteceu um alvoroço sobre essa questão da substituição que foi determinada via partido político, via Partido Liberal. Só para esclarecer que eu sou um homem de palavra e eu honro os compromissos assumidos. Mas, de repente, existem algumas amnésias seletivas que, quando eu quero um foco específico, eu lembro. Quando tem um outro foco, eu me esqueço. Então, por esse motivo, o partido decidiu a substituição e eu estou aqui hoje. Obrigado. Seja bem-vindo. Começamos os trabalhos com a deputada Ana Campagnolo. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores colegas. Sobre minha responsabilidade estão três projetos. Inicialmente, a mensagem de veto 811/2021, de autoria do governador do Estado, em relação ao projeto de lei 27.1/2020, que é de autoria da deputada Paulinha. Não sei se o senhor presidente quer que eu dê prosseguimento, levando em conta a ausência da deputada Paulinha. Por favor, vamos trabalhar. O veto estamos parcial final de ano, não temos mais tempo para segurar nada. Ok. O projeto institui a política estadual de pesca artesanal, industrial, amadora ou esportiva no estado de Santa Catarina e adota outras providências. Eu costumo ser muito rápida, mas nesse caso, como a mensagem de veto é parcial e nós fizemos um parecer pela admissibilidade favorável, eu vou ter que ler esses itens, né, artigos que foram suprimidos. Por meio da mensagem de veto 811/2021, o governador do Estado comunica a esta casa que, no uso de suas atribuições, decidiu vetar os artigos 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21 e 27 do autógrafo do projeto de lei número 27 da deputada Paulinha por serem inconstitucionais, bem como o inciso 10º do caput do artigo 22 e artigo 28 por serem contrários ao interesse público com fundamento nos pareceres 415 da Procuradoria-Geral do Estado e 88 do Núcleo de Atendimento Jurídico aos Órgãos Setoriais e Seccionais do Sistema Administrativo de Serviços Jurídicos. Por força do comando esculpido no artigo 54, detém o governador o legítimo poder para controlar a constitucionalidade dos projetos. Por sua vez, a análise técnica da mensagem governamental do veto, com fundamento no regimento interno artigos 72 e 210, deve inicialmente opinar quanto à admissibilidade de sua tramitação processual pelo cumprimento dos condicionantes formais e também, no mérito, concluir pela manutenção ou pela rejeição dos termos igualmente previstos. No que tange a formalidades exigidas, verifiquei que o veto é parcial e tempestivo, preenchendo os requisitos para sua admissibilidade de tramitação processual. Com efeito, ao analisar os presentes autos, constatei inicialmente, no que toca à admissibilidade, que restaram também cumpridos os requisitos constitucionais, razão pela qual o veto parcial merece ter seu processamento formalmente admitido nesta casa. Extrai-se do mandamento constitucional acima que o veto pode ser pela inconstitucionalidade, que é o veto jurídico, ou contrário a interesse público, que é o veto político. No caso, entelo o excelentíssimo governador do Estado, sustenta o veto, como já dito anteriormente, dos artigos 10 a 19, 21 e 27, por estarem eivados de inconstitucionalidade formal por vício de iniciativa, uma vez que compete ao chefe do Poder Executivo legislar sobre a organização e o funcionamento da administração pública
e de inconstitucionalidade material, dado que contrariam o princípio da independência e harmonia dos poderes. Pois bem, razão assiste ao senhor governador. Os dispositivos que estão sendo vetados criam competências, estabelecem um conjunto de responsabilidades, gerando funções para os órgãos de poder... executivo catarinense. E no inciso 10º do caput do artigo 22 e do artigo 28 do PL em questão, além dos já apontados como inconstitucionalidade dos artigos 10, 13, 16, 18, parágrafo único e 19, apresentam também, segundo o senhor governador, contrariedade ao interesse público, conforme manifestação da SAR por meio da NUAGE. Concluo, assim, que os dispositivos supramencionados afrontam o artigo 50, parágrafo 2º da Constituição Estadual, como também os artigos 1º e 18º da Constituição da República. Ante o exposto, voto pela admissibilidade da mensagem de veto e pela manutenção do veto, que é um veto parcial. Obrigada, senhor presidente. Parecer a mensagem de veto 811/2021, de autoria do governador do Estado. Parecer e voto da relatora é pela admissibilidade da matéria e manutenção do veto parcial. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Segundo projeto sob minha responsabilidade, também de autoria da deputada Paulinha, é o projeto 432 de 2021, que dispõe sobre assistência jurídica integral e gratuita aos policiais civis, militares e profissionais da Superintendência da Polícia Técnico-Científica que, no exercício de suas funções, se envolvam ou sejam implicados em casos que demandem tutela jurídica em processos judiciais. Muito meritório o projeto da deputada Paulinha, mas nós, como é de praxe, diligenciamos a Casa Civil, Procuradoria-Geral do Estado, Defensoria Pública e Ordem dos Advogados do Brasil. Parecer ao PL 432.0/2021, de autoria da deputada Paulinha, parecer e voto da relatora pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Temos, por último, o projeto de lei do deputado Márcio Machado, número 272. Paulo, tirando aqui. O projeto de lei 272.1 de 2021, que dispõe sobre a obrigatoriedade de as prefeituras e entidades municipais exporem a bandeira, símbolos do Estado de Santa Catarina, juntamente com entidades envolvidas nas artes de mídia digital e impressas ou divulgação de obras e programas municipais de qualquer natureza. O nosso voto, para simplificar, é pela admissibilidade, porém com uma emenda substitutiva. Porque o projeto prevê que é obrigatório colocar esta bandeira ou o símbolo da bandeira nas publicações. E nós adequamos para que seja, na verdade, obrigatória a inclusão na cláusula de contrato a respeito desta bandeira. Em vez de ficar automaticamente obrigatório, que se conste no contrato a obrigatoriedade. Então, nosso artigo 1º ficou desta forma. É obrigatória a inclusão de cláusula nos contratos, convênios e outros atos a serem firmados entre o Estado de Santa Catarina e os municípios, prevendo a obrigação de exposição e informação ostensiva em artes e mídias digitais impressas de divulgação de obras e programas municipais da existência de financiamento ou cofinanciamento estadual. E artigo 2º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Então, nós apenas alteramos essa questão. O projeto do deputado Márcio, que está presente, inclusive poderia falar sobre ele se desejasse, prevê a obrigatoriedade automática. E nós estamos apenas prevendo a inclusão de uma cláusula de contrato que obrigue para que isso fique formalizado previamente. Parecer ao PL 272.1/2021, de autoria do deputado Márcio Machado, parecer e voto da relatora é pela admissibilidade da matéria nos termos da emenda substitutiva global apresentada. Em discussão, para discutir, deputado Márcio Machado. Obrigado, presidente. Deputado Milton Obos, cumprimento a deputada Ana pelo parecer, os nobres colegas. Esse projeto, na realidade, ele vem ao encontro da necessidade da publicidade garantido e tipificado no artigo 37 da Constituição Federal e, assim, pelo princípio da simetria na Constituição do Estado e também nas leis orgânicas. Só que a grande questão, quando a gente vê um recurso destinado
pelo governo do Estado. Isso que eu não faço parte da base do governo. Nós não vemos a bandeira de Santa Catarina num informativo, num material de divulgação, que eu acredito também que deveria ser, quando fosse emenda impositiva de deputado, o brasão da Assembleia Legislativa. Não do deputado, mas o brasão da Assembleia. Por quê? Porque a gente não sabe a origem do dinheiro. Trago um caso específico. Nós temos agora, na região serrana, castrações de animais que estão na rua. Os 18 municípios têm castrações. Mas, de repente, eu pego um informativo digital, não tem a bandeira de Santa Catarina. E bem, tampouco da Assembleia. Então, o projeto ele é importante, sim. E tudo que vier a agregar, e assim eu entendo a importância dessa emenda substitutiva global para que a gente possa dar tramitação no projeto. Então, tenho meu voto de louvor, ainda mais que sou eu o autor do projeto. Obrigado. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Obrigado, deputada Ana. Passamos para o deputado João Amin, Havaiano. Bom dia a todos. Eu começo relatando o PL 12.5 de 2021, da deputada Ana Campagnolo, que institui o título Padre Anchieta a ser concedido aos professores e alunos dos estabelecimentos públicos estaduais catarinenses de ensino fundamental e médio e adota outras providências. O projeto ele foi diligenciado à Procuradoria-Geral do Estado, que entende que o projeto de lei é condicional. Portanto, o voto é pela admissibilidade e continuidade da sua tramitação. Parecer ao PL 12.5/2021, de autoria da deputada Campagnolo. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Não. Presidente. Fabiano. Deputado Fabiano, com a palavra. Eu sei que o parecer, ao mesmo tempo que veio pela constitucionalidade, ele pede para retirar dois artigos desse projeto, mas eu acho que isso a gente vai ter que discutir na frente, nas demais comissões, Por isso, eu não vou me manifestar agora, mas porque ele veio com parecer constitucional, mas eu sei que tem algumas alterações que podem ser feitas ao longo das demais comissões. Continua a discussão. Não havendo mais quem queira discutir. Deputado João Amin. Senhor presidente, apenas agradecer o parecer do deputado João Amin. Nós apresentamos o projeto, sabemos que no Brasil todo, nós temos um conhecido patrono da educação, que é o Paulo Freire, e nós gostaríamos de criar um novo projeto, criar através desse projeto, levantar o nome de um outro grande educador do Brasil, que foi o Padre Anchieta, e desta forma também premiar os professores, contemplar os alunos e os professores que foram destaque. Então, como bem dito pelo deputado João Amin, a Procuradoria-Geral foi favorável, e a própria Secretaria de Educação afirmou, no nosso parecer, embora tenha diligenciado contrário ao projeto, porque talvez questões políticas, mas admite no seu parecer que o projeto é constitucional. E levando em conta que esta comissão é uma comissão que discute a constitucionalidade do projeto, acredito que foi um excelente parecer do deputado João Amin, só posso agradecê-lo pela gentileza. Presidente, só para reforçar, tanto a consultoria da Casa se manifestou, na verdade, com base na Procuradoria, e eu apenas segui as orientações tanto da Procuradoria quanto da consultoria. O projeto é constitucional e o meu parecer é pela admissibilidade. Presidente, se me permite, claro que aqui nós estamos discutindo a constitucionalidade, porque no mérito se discute essa questão das premiações. Porque a premiação, muitas vezes, ela não é feita numa igualdade de condições de pessoas que têm acesso a materiais, a estudo ou não, a condições de trabalho ou não. Então, há um debate sobre o mérito de se criar ou não premiações, disputas dentro desses setores, principalmente na área da educação, justamente por conta do regime de igualdade, que não é a mesma. E eu sei que tem alguns setores que discutem o próprio nome do Padre Anchieta,
que aqui também não quero eu entrar no mérito, porque não é esse o mérito, mas assim como ele foi um grande padre educador, também tem muitos comentários de que ele foi um grande torturador no passado, né? Então, isso tudo também vai vir à tona no andar desse projeto. Mas, como eu digo, não é aqui a comissão de mérito, é a constitucionalidade aqui, por isso eu não vou me manifestar contrário a ele. Encerrada a discussão, colocamos em votação. Deputados, concordam com o parecer, permaneço como se encontram. Aprovado o parecer. Imagina se fosse entrar no mérito, né? PL 411.5 de 2021, de autoria da deputada Paulinha, que altera o artigo 142 da Lei 17292 de 2017, que consolida a legislação que dispõe sobre os direitos das pessoas com deficiência com o fim de alterar a isenção do imposto incidente sobre a aquisição do veículo novo pela pessoa com deficiência. Para que a gente possa analisar a constitucionalidade, legalidade e juridicidade, que é o que a gente faz aqui na Comissão de Constituição e Justiça, eu diligencio a Secretaria de Estado da Casa Civil o projeto. Só vou fazer a sugestão, deputado João, como tem o PL 4.7/2021, que trata do mesmo tema, se Vossa Excelência poderia já... Perfeito, a pensar. Qual que é o mais... PL 294.7/2021. Está na pauta? Não está na pauta, mas... É o anterior? É anterior a esse. Não, então, né? Retifico... Fazer o apensamento e fazer a diligência, então. Perfeito, concordo. Obrigado. Na sequência, eu encaminho formalmente a sugestão. Ok. Parecer ao PL 411.5/2021, de autoria da deputada Paulinha, parecer e voto do relator, pelo apensamento da matéria e diligenciamento. Em discussão, não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. PL 122/2021, de autoria do deputado Volney Weber, que institui a política de incentivo ao cicloturismo no âmbito do Estado de Santa Catarina. Trata-se do projeto de lei que institui a política de incentivo ao cicloturismo e, em resposta à diligência, a Procuradoria-Geral do Estado entendeu que o projeto de lei não cria novas atribuições aos órgãos da administração pública e, por isso, não é inconstitucional. Portanto, o meu voto é pela aprovação do projeto. Parecer ao PL 122.0/2021, de autoria do deputado Volney Weber. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Obrigado, deputado Joamim. Passamos agora à deputada Paulinha. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, colegas. Bom dia. Bom dia, Ana. Senhor presidente, as duas primeiras matérias que eu relataria hoje, o PL 299.1 e o 298.0, eu retiro de pauta e devo trazê-las na próxima segunda, na próxima terça, perdão. E o PL 383.7, de autoria do deputado Maurício Scudillac, que dispõe sobre a utilização das areias descartadas de fundição, criando um mecanismo único de avaliação do projeto de utilização de areia descartada, eu requeiro diligência à Fiesc, ao CIIMA e à PGE. Era isso por hoje, senhor presidente. Parecer ao PL 383.7/2021, de autoria do deputado Márcio Machado. Parecer e voto da relatora é pelo diligenciamento da matéria. Autoria do deputado Maurício Scudillac. Autoria do deputado Maurício Scudillac. Obrigado, deputada. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Obrigado, deputada Paulinha. Passamos ao deputado Fabiano da Luz. Bom, senhor presidente, senhores deputados e deputadas, a quem nos acompanha, eu tenho dois projetos de lei. O primeiro deles é o projeto de lei 407.9/2021, que dispõe sobre a apresentação de projetos de ampliação ou reforma em unidades da rede pública estadual de educação, de autoria da deputada Luciane Carminati. O projeto, inclusive,
deverá apresentá-la em reunião do Conselho Deliberativo Escolar da referida unidade. Na justificativa, a autora diz que o projeto tem a finalidade de garantir que o Poder Executivo Estadual, ao elaborar projetos de ampliação e reforma das unidades escolares da Rede Pública Estadual de Educação, tenha que apresentar os projetos para as respectivas comunidades escolares, seja ao Conselho Deliberativo Escolar, seja à Associação de Pais e Professores. Historicamente, os instrumentos de participação popular não são consultados. Por esse motivo, no voto, nosso parecer é pela admissibilidade do projeto. Parecer ao PL 407.9/2021, de autoria da deputada Luciana Carminati. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontra, aprovado o parecer. E também tenho aqui o projeto de lei 424/2021, que altera o anexo 1, da Lei 17.335, de 2017, que consolida as leis que dispõem sobre a instituição de datas e festividades alusivas no âmbito do Estado de Santa Catarina para o fim de instituir o dia 16 de outubro como dia estadual em memória ao combate da Serra da Garganta ocorrido no município de Anitápolis. A autoria é do deputado João Amin. Inicialmente, informo que o autor, a proposição foi construída com o auxílio de membros do Parlamento Jovem da Escola Básica Altino Flores, localizada no município de Anitápolis. O combate da Serra da Garganta é um dos episódios mais dramáticos da Revolução de 1930 e da história catarinense, fatídico momento em que ceifou a vida de muitas pessoas. Conhecida como a Marcha Revolucionária, a Revolução tinha como líder Getúlio Vargas, que em sua estratégia para chegar ao Rio de Janeiro e depor o presidente Washington Luiz, teria que ocupar Florianópolis. Todavia, para alcançar essa cidade, era necessário passar por Anitápolis. Antes da criação da BR-101, a Serra da Garganta era a principal ligação entre o Rio Grande do Sul e Florianópolis, e as características geográficas do local determinaram sua escolha pelos policiais da Força Pública Catarinense para conter as tropas de Getúlio Vargas. A presença de forças legalistas entrincheiradas na Serra da Garganta forçou o sangrento combate. Entretanto, as chances dos legalistas eram poucas, pois os revolucionários eram em maior número. Foram cerca de 2 horas de violento combate envolvendo civis, soldados e rebeldes munidos de metralhadoras, carabinas e pistolas. Embora os livros registrem cerca de 10 de mortes e pouco menos de 20 desaparecidos, dados não oficiais relatam que existem mais de 100 corpos enterrados em uma vala no local em que foi instalada uma cruz que representa todos os mortos em combate, que hoje, assim como o acesso ao local, se encontra em péssimo estado de conservação. Por esse motivo, o nosso parecer é pela admissibilidade do projeto 424. Parecer ao PL 424.0/2021, de autoria do deputado João Amin. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade do projeto. Em discussão, para discutir, deputado Presidente, autor. Como o deputado relator Fabiano frisou, a gente recebeu os jovens, né, da Escola Básica Altino Flores, do município de Anitápolis. E eu não poderia deixar de mencionar o nome dos deputados jovens, né, que são, na verdade, os verdadeiros proponentes da matéria, que é a Helena Bach, a Júlia Kraus, a Nathalie Stephen Mayer, o Vinícius Bach e o Luan Francisco Bach Kraus, que tiveram recentemente aqui na Assembleia Legislativa e têm o intuito, junto com toda a comunidade, professores, associação de pais e professores, os próprios membros da Câmara de Vereadores e da Prefeitura, de valorizar, dar cada vez mais publicidade a esse fato histórico que aconteceu no município e, com certeza, após a aprovação, todos terão capacidade e mais argumentos para dar essa visibilidade, essa história que tem que todos os cidadãos catarinenses conhecer. Obrigado, deputado Fabiano, mas principalmente aos jovens alunos que tiveram no nosso gabinete, tiveram na Assembleia visitando aqui e tiveram
essa inteligente ideia. Obrigado, deputado João Amin. Não havendo mais quem queira discutir, em votação. Deputados, concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Passamos agora ao deputado José Milton Schaefer. Obrigado, deputado Fabiano. Presidente, deputado Milton, senhoras deputadas, senhores deputados, quero aqui relatar o PL 003.4 de 2021, cujo autor é o deputado Bruno Souza, que dispõe sobre o ambiente regulatório de produtos e serviços experimentais. É uma matéria bastante interessante, que vem consoante já à legislação federal. E para que os colegas deputados possam ter uma noção, eu leio aqui o artigo 2, que diz o seguinte: ambiente regulatório experimental, sandbox regulatório, conjunto de condições especiais simplificadas para que as pessoas jurídicas participantes possam receber autorização temporária dos órgãos ou das entidades com competência de regulamentação setorial para desenvolver modelos de negócios inovadores e testar técnicas e tecnologias experimentais, mediante o cumprimento de critérios e de limites previamente estabelecidos pelo órgão ou entidade reguladora e por meio de procedimento facilitado. O projeto de lei tem no seu escopo tornar menos burocrático a realização de experimentos e lançamento de nova e criação de novas tecnologias no Estado. Sobre o escopo, é um projeto que tem mérito, que é atual, que também é adequado à lei das startups, que já tem um marco regulatório, e que, a partir desse projeto de lei, cria condições para que Santa Catarina também crie um marco regulatório na área do sandbox. Não encontrei nenhuma inconsistência ou qualquer incongruência com a questão da constitucionalidade desse projeto. Portanto, o meu voto nessa comissão é pela admissibilidade da matéria, visando a sua tramitação ao projeto de lei 03.4 de 2021. Parecer ao PL 003.4 de 2021, de autoria do deputado Bruno Souza. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Só fazendo uma questão de ordem, anunciar, já que eu não sei por quanto tempo eles vão ficar aqui, o prefeito de Santa Rosa de Lima, o nosso amigo Salésio, o vice-prefeito Afonso, a Morgana, o Joelcio e o Ednei, vereadores do município de Santa Rosa de Lima, que se encontram aqui na Assembleia, muito obrigado pela presença. Infelizmente, o Edson não se faz presente, né? Mais conhecido por Mentira. Um abraço ao Mentira também. Obrigado, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Muito obrigado. Continua com a palavra o deputado Zé Milton. Quero me somar aqui também à comitiva de Santa Rosa de Lima, que nos acompanha nesta manhã aqui na Assembleia Legislativa, os cumprimentos já feitos pelo eminente deputado João Amin, e pedir autorização, senhor presidente, aqui para relatar o projeto de lei 163.8 de 2021, de autoria do eminente deputado Ricardo Alba, que regulamenta a vistoria e a substituição de medidores bidirecionais de consumo e geração de energia solar nas unidades de consumo no âmbito do Estado de Santa Catarina e adota outras providências. O presente projeto tem a finalidade de salvaguardar os direitos dos consumidores que estão sendo obrigados a aguardar período superior ao estabelecido nas normas regulamentadoras da prestação de serviço de fornecimento de energia elétrica. Esse projeto de lei busca corrigir este ato praticado pela concessionária fornecedora de energia elétrica, trazendo para sua responsabilidade as necessárias inspeções das unidades de consumo e suas respectivas substituições, diminuindo, consequentemente, os danos e consequências causado aos consumidores em relação à demora.
inicialmente, verifico que essa matéria, ela tenta enquadrar aquelas relativas ao direito do consumidor, cuja competência para legislar é também da União e dos Estados, concorrentemente. O projeto tem mérito, visa desburocratizar e estabelecer limites para que a concessionária de energia possa autorizar as medições feitas, facilitando com isso também a vida do consumidor, principalmente aqueles que instalaram em suas residências unidades de produção de energia fotovoltaica e outros. E ele também está de acordo com o Código de Defesa do Consumidor, que seja consumidor aqui definido como toda pessoa jurídica e física que adquire um produto ou serviço. Portanto, em conta da análise do projeto de lei, nessa questão, em observância obrigatória por esta comissão, principalmente nos aspectos quanto à configuração da constitucionalidade formal, não encontrei aqui nenhuma vício ou nenhum impedimento para que o projeto possa ter a sua regular tramitação, e a matéria também não está no elenco constitucional entre aquelas cuja competência legiferante é privativa do Governo do Estado. Então, ante o exposto e pelo mérito desta matéria, voto nesta comissão pela admissibilidade da continuidade da tramitação do projeto de lei 163.8 de 2021. Parecer ao PL 163.8 de 2021, de autoria do deputado Ricardo Alba. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Passamos agora ao nosso vice-presidente, deputado Moacir Sopelso. Obrigado, deputado José Milton. Muito obrigado, deputado Milton Alves, nosso presidente, senhores deputados, deputada Ana Campagnolo. Eu tenho aqui, senhor presidente, o parecer ao projeto de lei 416.0/2021, que altera o artigo 3º da lei número 12.854, de 2003, que institui o Código Estadual de Proteção aos Animais, para prever a celebração de convênios com os hospitais veterinários e clínicas veterinárias públicas ou privados, para o atendimento e o tratamento de animais em situação de abandono. O autor é o deputado Jerry Comper. Tem competência concorrente o autor para legislar sobre a matéria de proteção do meio ambiente e dos animais, afastando, ao meu sentir, neste momento, qualquer vício de inconstitucionalidade. Analisando a iniciativa, noto que a própria legislação estadual, Lei número 12.854, de 2003, em seu artigo 3º, parágrafo único, já prevê a possibilidade de celebração de convênios com as entidades privadas. Assim, nesta comissão, voto pela admissibilidade do projeto de lei 416.0/2021, devendo a matéria seguir as comissões de finanças e comissão de turismo e meio ambiente. Seu voto, senhor presidente. Parecer ao PL 416.0/2021, de autoria do deputado Jerry Comper. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão. Senhor presidente, eu gostaria de pedir vistas em gabinete, porque eu acho que eu quero oferecer uma sugestão para o nosso querido Jerry. O projeto é excepcional, está de parabéns o meu colega, mas eu acho que eu quero botar uma emendinha aí nesse salseiro. Vistas em gabinete, a deputada Obrigada. Paulinha. Muito bem, deputado Milton Alves, tenho aqui o parecer ao projeto de lei 260.8/2021, de autoria do deputado Márcio Machado, que objetiva incluir o desjejum na alimentação escolar dos estudantes da rede pública estadual de educação básica no Estado.
a ser fornecido no início do período matutino dos dias letivos. A matéria é relevante, de interesse da comunidade estudantil e da sociedade, porém, em tese de ingresso nas prerrogativas e funções do Estado, na área da educação e, em especial, na organização alimentar escolar. Eu quero cumprimentar o deputado Laércio, quero fazer um comentário aqui, senhores deputados, senhora deputada. No meu primeiro mandato aqui, eu apresentei um projeto de lei que, nos dias que os alunos, nas férias, nos feriados, nos sábados e domingos, não têm, deputado Milton Alves, a merenda escolar, que eles pudessem receber para consumir em casa, deputado Cavalcini, um litro de leite no lugar da merenda escolar. Eu tenho absoluta certeza que nós estaríamos dando uma contribuição alimentar para os alunos, principalmente aqueles alunos de mais dificuldade, e nós estaríamos também contribuindo muito, deputado Márcio, com o produtor. O leite seria um alimento, e vejo Vossa Excelência aqui preocupado em melhorar e dar. Muitos alunos devem estar realmente em jejum quando chegam à escola. Mas eu me obrigo a fazer a diligência à Secretaria da Educação e também à Procuradoria-Geral do Estado, para que nós possamos realmente caminhar com um projeto que tenha sucesso. É pela diligência, senhor presidente. Parecer ao PL 260.8/2021, de autoria do deputado Márcio Machado. Parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Eu tenho aqui também, senhor presidente, projeto de lei 345.1/2021, de autoria do deputado Sargento Lima, que dispõe sobre a incidência do imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestação de serviço de transporte interestadual, intermunicipal, de comunicação, ICMS, sobre a base de cálculo de combustíveis no Estado e da outras providências. Também eu entendo que tem aqui muito mérito o projeto de lei do deputado Sargento Lima. Principalmente, nós estamos vivendo um momento que teríamos que encontrar uma solução para os combustíveis, né? O combustível está na economia de todos os setores, desde aquele do transporte de passageiros, do transporte de carga, dos veículos que levam as pessoas para o seu trabalho. Enfim, o país se move em cima disso. Mas entendo também que nós temos aqui a incompatibilidade de prosseguir com um projeto desse sem que a gente possa ouvir a Secretaria da Fazenda, a Procuradoria-Geral do Estado, para suas manifestações. Eu peço a diligência do projeto para esses dois órgãos. Parecer o PL 345.1/2021, de autoria do deputado Sargento Lima, parecer e voto do relator, é pela diligência da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Era isso que eu tinha, senhor presidente. Obrigado, deputado Sopelsa. Passamos agora ao deputado Valdir Cobalcini. Bom dia a todos, senhor presidente, deputada Paulinha, deputada Ana. Primeiro, presidente, eu quero fazer a devolução de vista. Deputado Cobalcini. Pois não, deputado Sopelsa. Me permita só um minuto, quero pedir desculpas. Deputada Paulinha, a Vossa Excelência está meio escondida atrás do deputado Zé Milton e do assessor dele. Eu não vi, eu cumprimentei a deputada Ana Campagnolo, não lhe cumprimentei, quero fazer esse cumprimento. Duas deputadas que estão aqui. Obrigada pela gentileza, querido. Aqui o Júlio, eu, na verdade, perto do Júlio, fico uma pessoa, me sinto verticalmente prejudicada, porque ele realmente é acima da média.
Continuando, presidente, estou fazendo a devolução de vista do zero projeto de lei complementar 0006.2 de 2021, de autoria do governador do Estado, que altera a lei complementar 317 de 2005, que dispõe sobre a organização e o funcionamento da Procuradoria-Geral do Estado. O regime jurídico dos procuradores do Estado estabelece outras providências. Eu devolvo sem manifestação, mas eu antecipo aqui, senhor presidente, o deputado João Amin foi o relator na terça-feira passada, e eu havia me comprometido de fazer a devolução hoje, e fiz a leitura, tanto do relatório quanto do voto do deputado João Amin, e eu quero aqui antecipar o meu voto favorável a este projeto de lei complementar. Para devolução de vistas ao PLC 6.2/2021, de autoria do governador do Estado, devolução sem manifestação, e o voto do relator, deputado João Amin, é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, com o parecer contrário do deputado Márcio Machado. Na sequência, aprovado, senhor presidente, projeto de lei 394.0/2021, de autoria do governador do Estado, com a intenção de alterar os dispositivos da lei 16.157/2013, que dispõe sobre as normas e requisitos mínimos para prevenção e segurança contra incêndio e pânico. Vou ler um parágrafo da exposição de motivos, firmada pelo comandante do Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina. Após estudos e discussão com entidades de classe envolvidas no processo de regularização de edificações junto ao Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina, tais como Conselho Regional de Engenharia e Agronomia, o CREA, Conselho Regional de Arquitetura e Urbanismo, CAU, Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, FIESC, Serviço Brasileiro de Apoio a Micro e Pequenas Empresas, o SEBRAE, Junta Comercial do Estado de Santa Catarina, a JUSESC, confeccionou-se a proposta de alteração legislativa anexa que visa permitir a ampliação do processo de desburocratização e simplificação no âmbito do Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina, alinhando-se à política nacional e estadual focada no desenvolvimento econômico. E ainda no último final de semana, tive um contato pessoal com um amigo em Caçador, arquiteto Newton Marçal Santos, testemunhando que, representando o Conselho Regional de Arquitetura e Urbanismo, CAU, construíram essa proposta, que é o projeto de lei que eu faço o relatório e o voto. Com as mudanças que se propõem, a liberação de processos relacionados à construção de novas edificações e à emissão de atestado para BITSE de empreendimentos que se enquadrarem no processo simplificado, passarão a ter a tramitação de sua documentação junto ao Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina, deputado Milton Lopes, em cerca de um dia útil. Nós todos somos demandados pelo moroso processo de anos. Ainda na última semana, eu recebi uma ligação de um empresário que tem o seu processo junto ao Corpo de Bombeiros Militar 4 anos. E agora, com esse projeto, nós teremos, enfim, uma simplificação do processo. E a proposição que se apresenta, a autodeclaração. É um processo simplificado, com certeza, trará agilidade, economicidade e avanços consideráveis na prestação de serviços no sistema
e medidas de segurança contra incêndio e pânico, sem esquecer a necessidade do cumprimento das normas relacionadas a esse tema. A instituição Bombeiros Militar de Santa Catarina demonstra com este projeto de lei sua preocupação com os avanços necessários para atender na ponta aqueles que procuram pelo seu serviço. Eu voto, senhor presidente, cumprimentando a iniciativa do governo de Santa Catarina, deputado Zé Milton, líder do governo e do Corpo de Bombeiros Militar, eu voto pela admissibilidade do projeto de lei 394.0/2021. Parecer ao PL 394.0/2021, de autoria do governador do Estado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão. Senhor presidente, se me permite. Deputada Paulinha. Eu quero dizer a Vossa Excelência e aos meus colegas da CCJ que eu aguardo ansiosa por esse projeto há muito tempo. Na condição de ex-prefeita de Bombinhas e ex-presidente da Associação dos Municípios, que congrega a nossa região, por inúmeras vezes nós nos deparamos com os entraves da burocracia para o desenvolvimento econômico da nossa região. No estado de Santa Catarina, a construção civil, eventualmente... Veja, para você edificar um prédio, né, você tem um serviço de engenharia técnica que se responsabiliza por toda a estrutura que tem, obviamente, que obedecer todo o regramento estabelecido pela BNT, pelos órgãos efetivos de controle de edificações do Brasil. E aí você também tem o julgo das aprovações nos órgãos do serviço público. No caso do Corpo de Bombeiros, na grande maioria do Estado, nós não temos corpo técnico satisfatório para lançar a mão de uma assinatura de uma autorização para a sequência de uma obra. E, eventualmente, o empreendimento, além de tudo aquilo que ele precisa sofrer para ser autorizado, ainda tem no seu processo final, para a liberação de uma obra, um habite-se, por exemplo, que aguardar um tempo ad eternum até que o Corpo de Bombeiros, em algum momento, possa chancelar essa obra. Nós temos que, acima de todas as coisas, proteger a vida. E a fiscalização, o papel fiscalizatório do Corpo de Bombeiros, ele não pode jamais ser suprimido. Mas a assinatura da concessão de um habite-se tem que ser da responsabilidade do empreendedor. E é isso que, basicamente, o projeto, de certa forma, ele nos traz. Ele traz autonomia para quem investe. Ele traz a responsabilidade para quem, de fato, tem que assumir a responsabilidade sobre o empreendimento e celeridade para que a gente possa, evidentemente, fazer com que o nosso Estado, tão rico e tão pujante, siga funcionando. Então, eu quero muito deixar aqui a minha homenagem ao grupo de trabalho que formou o Corpo de Bombeiros na liderança do comandante Vieira e que reuniu Fiesc, enfim, uma série de instituições, e ajudou também a condensar uma proposta que fosse palatável nesse sentido. Rogo pela aprovação, não apenas aqui na CCJ, mas que a gente possa chegar com essa matéria este ano ainda, nesse exercício em plenário. Era isso, senhor presidente. Com a palavra, deputado José Milton Schaefer. Deputado Milton, o projeto vai de encontro a um pedido da sociedade para tornar mais ágil, mais leve a burocracia pública, e vem o governo do Estado busca, através da alteração da Lei 16.157, criar e atender essa reivindicação, não só das federações industriais, comerciais de Santa Catarina, mas também em nome da sociedade. Ele simplifica, ele torna ágil e ele coloca prazo. E esses órgãos reguladores, eles também têm que ter prazos. Portanto, acho que a sociedade civil, ela é muito favorável a esse projeto. Nós temos outras áreas ainda a serem elencadas, deputado Cobalcini, mas Santa Catarina, ela também nessa área, ela será pioneira a nível nacional ao adotar essa prática. Então, quero lhe cumprimentar pelo relatório e declarar o meu voto favorável
por ser um projeto que vai ao encontro de uma grande expectativa da sociedade. Diminuir a burocracia, encurtar prazos. Há pouco tempo votamos aqui um projeto de lei de autoria parlamentar, obrigando a Celesc a também diminuir os prazos dela, porque a Celesc ela também existe para atender o seu consumidor, e da mesma forma o Corpo de Bombeiro está aqui para fazer com que as coisas, prevenir qualquer tipo de acidente, mas também tornar mais ágil as solicitações da sociedade. Acho que é importante o projeto, declaro meu voto favorável. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Continua com a palavra o deputado Cobalcini. Projeto de lei 441.0/2021, de autoria do governador do Estado, que autoriza a doação de imóveis, são dois imóveis, no município de Iraceminha, cuja doação tem por finalidade de atender políticas voltadas às pessoas com deficiência pelo município. Traduzindo, a doação em favor da APAE daquele município. O meu voto é pela admissibilidade do presente projeto de lei. Parecer ao PL 441.0/2021, de autoria do governador do Estado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como se encontram, aprovado o parecer. Projeto de lei 442.1/2021, também de autoria do Poder Executivo, do governador do Estado, que autoriza a doação de imóvel no município de Rio das Antas, em cuja doação tem por finalidade possibilitar ao município alocar no imóvel a Divisão Municipal de Trânsito, Divitran. O meu voto é pela admissibilidade do presente projeto de lei. Parecer ao PL 442.1/2021, de autoria do governador do Estado, parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Projeto de lei 443.2/2021, de autoria de iniciativa do governador do Estado, que autoriza a doação de imóvel no município de São Lourenço do Oeste, cuja doação tem por finalidade possibilitar ao município a edificação de um centro de manutenção das tradições italianas. O meu voto é pela admissibilidade do presente projeto de lei. Parecer ao PL 443.2/2021, de autoria do governador do Estado, parecer e voto do relator é pela admissibilidade do projeto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Projeto de lei 446.5/2021, de iniciativa do governador do Estado, que autoriza a doação de imóveis no município de Curitibanos, cuja doação tem por finalidade possibilitar a instalação da Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente do município, bem como a realização por este de políticas públicas voltadas às pessoas com deficiência. O meu voto é pela admissibilidade do presente projeto de lei, senhor presidente. Parecer ao PL 446.5/2021, de autoria do governador do Estado, parecer e voto do relator é pela admissibilidade do projeto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. É isso, presidente. Obrigado, concluído. Deputado Cobalcini. Nós estamos retirando de pauta aqui o PL 372.4, por deficiência no projeto. E nós passamos para Vossas Excelências, na última semana, na última reunião, o parecer à consulta número 1.6/2021. E concedemos vistas de uma semana. Eu pergunto se temos alguma manifestação ou podemos votar o relatório que devolve à mesa, ao presidente da Assembleia, para que ele
possa acolher o requerimento em análise. Não havendo quem queira discutir, colocamos em votação o parecer à consulta número 1.6/2021, da presidência da Casa. Cujo parecer é pelo acolhimento para que a presidência possa continuar os encaminhamentos. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontra, aprovado o parecer. Nós temos aqui parecer ao projeto de lei 439.6/2021, de autoria do governador do Estado, que autoriza a doação de imóvel no município de Rio do Sul. Esse é um imóvel bastante antigo do Estado, onde estava por muitos anos o DEINFRA de Santa Catarina, e esse imóvel receberá, com essa transferência ao município, o Centro de Imagens do Alto Vale do Itajaí, a Policlínica Regional de Saúde, que vão ser abrigadas naquele local estratégico de entrada da cidade para poder atender também os municípios vizinhos. E o nosso voto é pela aprovação da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Agradecendo atenção e participação de todos, não havendo mais pauta, declaramos encerrada a presente reunião, convocando outra para dia e horário regimental. Muito obrigado a todos.